Hocus Pocus. Olá, pequenos seres com tanta magia que até vos sai pelos poros em forma de borbulhas. Bem-vindos ao espaço do Alberto, onde a magia é posta a descoberto. Hoje vamos mais uma vez usar o poder da mente. Desta vez é para manter uma bola em equilíbrio. Sim, eu escolhi para esse efeito uma bola de ping-pong, porque é mais leve que uma bola de bowling ou uma bala de canhão. Logo, é mais fácil levantar com o poder da mente. Ora, tudo o que vão precisar para além da bola vai ser de uma varinha mágica daquelas mesmo à profissional. Muito bem, tudo o que é preciso é um pouco de concentração e tentar equilibrar a bola na varinha mágica. Silêncio. Estou a conseguir e agora vou tentar fazer com que a bola deslize. Fantástico, fantástico, fantástico. Vejam só, a bola em perfeito equilíbrio em cima da varinha mágica. Agora vou fazê-la deslizar com mais intensidade. Fantástico, vejam. Pois é, agora podem fechar as bocas que eu já explico como é que se faz. Isto é muito simples. Reparem na parte de trás da varinha mágica. Pois é, aqui está um fio de nylon que eu afasto com os dedos o suficiente para fazer uma espécie de carril onde a bola vai encaixar. Pois é. É claro que, visto de frente, ninguém vê o carril assim desta forma, parecendo então que a bola está mesmo em equilíbrio. Mas na verdade não está. É muito simples, não é? Agora só tem mesmo de ter cuidado para não deixar ninguém perceber que estão a segurar o fio de nylon. E pronto, agora vou aproveitar o resto do fio de nylon que sobrou para ir à pesca. Com licença.